Bom dia, tudo bem com vocês? Tava eu aqui arrumando esse armário e aí eu lembrei, por que não mostrar, né, pra vocês? E eu já meio que dei já um início aqui, mostrar aqui pra vocês. Essa parte aqui de cima eu já tirei, passei um paninho e coloquei certinho, que aqui tava uma bagunça. Aí aqui eu tirei tudo, né, as coisas. Tá aqui, tem outras aqui. Aqui também eu tirei um pouco, ó, pode ver. Tá cheio de pozinho, coisinha de muriçoca, essas coisas. E aí eu estou aqui limpando. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, fica aqui comigo. Tá bem bagunçada. Na verdade, aqui é só as coisas que ficam fora do lugar
e dar esse ar de cheio. Mas na hora que arrumar aqui, vai sumir tudo. E o congelador tá azul, tá? Pode ver que tá bem... bem sujo. Pronto, já tirei tudo aqui. Isso aqui, ó, é coisa de rapadura, doce de rapadura que ela derrete, coisa assim, ó. Aqui tá a cesta ali de baixo. Aí aqui em cima tem, tipo, escorreu alguma coisa de refrigerante, eu acho. Ó, aí a água vai suja, fica ali, fica com cheirinho ruim a geladeira. Tá? Aí eu vou limpar com minuano, botar um pouquinho de água e a esponjinha.
Aqui tá as peças lá da geladeira. E eu vou lavar aqui pra poder colocar lá antes, tá? Voltei aqui pra mostrar o resultado pra vocês. Eu lavei as louças, né, e dei um grau na casa. Não mostrei aqui porque meu celular descarregou, tá? Mas agora eu vou mostrar pra vocês o resultado final do armário e da geladeira, tá bom? Ó, esse armário aqui, ele é da Itatiaia. Aqui tinha umas... Tava tudo bagunçado, né? Aí ontem mesmo eu pedi pro meu marido tirar as coisas daqui, botei mais ou menos arrumado, né? Não tem, porque não tem onde colocar. Ó, aí aqui ficou as tapaué, os plásticos, né? Panela de pressão, liquidificador. E aqui ficou assim, né? Essas coisas aqui são as que eu menos uso. Aqui, ó, tem vários plásticozinhos que serve pra colocar feijão, o restinho de comida que sobra, a jarra, frigideira ali e forma. Essa vasilha aqui não é minha e essa daqui também não é minha. Então, daqui um pouquinho elas vão sair daqui. Quando eu for na rua, eu levo pra dó. Aqui ficou os copos, como já era de costume mesmo. E ali é os pratos. Preciso urgentemente comprar pratos. Isso aqui é o água morna e os cores de fazer o mingau da neném. Esse aqui sempre fica aqui assim mesmo. Esse daqui é a minha feira. Juro pra vocês que tá arrumadinho. Deixa eu ver aqui. Só esse aqui. É porque a neném bagunçou. Mas tava arrumado, eu juro. Mas basicamente é assim mesmo. É só passar pra cá. Nossa, prontinho. Tudo arrumado de novo. Só uma coisinha sai do lugar, já parece que tá tudo bagunçado. Não é mesmo? Nessa parte aqui também, ó, eu arrumei, limpei. Aqui fica os temperos. Quando isso aqui acabar, eu vou lavar, porque eles estão bem encardidinhos. Mas na verdade, aí aqui é o arroz. A geladeira, meu frioso da geladeira. Bastante peixe, que a gente foi pra roça, né? E aqui a parte de baixo da geladeira. Viu como ficou bem vazio? Uma garrafa d'água, um leite ali, Danone, água. Ali tem ovo, palmito e manteiga. Aqui é a minha fruteira, né? Ainda tem algumas coisas aí. Porta da geladeira. Tem iogurte natural que eu comprei, ainda não comi porque eu achei muito ruim. Requeijão.
Tem os moranguinhos aqui e as garrafas aqui. E aqui tá o meu fogão. Já limpei ele também. Aqui as panelinhas. Aqui tem feijão, tá na geladeira. Aqui tem uma carne, tá na geladeira. E aqui eu ainda vou fazer um arroz. Aí falta tirar o lixo. E por hoje foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aqui nos comentários, tá? Pra mim tá produzindo mais conteúdos pra vocês. Um beijão e até a próxima!